Olá, você está na TV Shopping e eu estou com o Michel Klein, diretor executivo daquela empresa que será provavelmente a nova Casas Bahia. Tudo bem? Tudo bem, tudo ótimo. Eu, há um tempo atrás, quando eu sou freguês da Casa Bahia. Ótimo. Historicamente. Existia, as pessoas falavam sobre a Casa Bahia, que a Casa Bahia usava as mercadorias como um veículo para vender crédito. O senhor concorda com essa visão antiga? Desde que a Casa Bahia optou em trabalhar para as classes menos favorecidas, eles só poderiam ter os bens de consumo desde que fosse via crediário. Então, nós chegamos praticamente até de 92% a 98% das vendas no famoso carnezinho, que é o crediário mais popular. Agora, quando que isso mudou, Dr. Michel? Porque chegou num determinado momento em que vocês venderam essa carteira para um banco, foi isso? Não, nós não vendemos a carteira para o banco, a Casa Bahia continua fazendo os financiamentos via carnezinho. O que acontece é o seguinte, a população ela foi se evoluindo e com o advindo, a popularização do cartão de crédito e também o cartão de crédito passou, vamos dizer, a ser um concorrente do carnezinho, porque o cartão de crédito passou a facilitar para o pessoal comprar, poder comprar em 10 vezes, 12 vezes. Para ter só uma noção de grandeza, a Casas Bahia hoje, ela tem 34 milhões de pessoas cadastradas com carnezinho. Ainda? Ainda. Dos quais, 8,5 milhões de pessoas migraram para o cartão de crédito e compram no cartão de crédito da própria Casas Bahia. E qual que é a parcela média desses carnês? O senhor tem uma ideia? A prestação média está na ordem de R$60. É muito pouco. E esse público é bom pagador? É melhor pagador do que o que diz, vamos dizer, a associação comercial. Melhor pagador do que quem tem cheque especial, do que tem crédito junto a bancos. É, agora vamos entrar um pouco no mérito da união de vocês com o Ponto Frio. Correto. Qual é o significado, do ponto de vista da Casas Bahia, que adequação era necessária para que essa união acontecesse? Na Casas Bahia, para ela seguir um curso normal, ela teria que ter 5, 6 anos de um balanço auditado, ela teria que ter uma governança corporativa já preparada para ir para o mercado de capitais. E hoje, com essa associação com o Ponto Frio, a Ponto Frio já é uma empresa listada em bolsa. Então, a Casas Bahia, assim que o governo autorizar a união das duas empresas, via aprovação do CAD, ela passa a já ser uma empresa de capital aberto. E a CVM não coloca empecilhos relacionados a isso? Não, a CVM simplesmente recebe a autorização de que a nova Globex, ou Globex, como vai ser chamada, ela possa simplesmente autorizar a emissão de novas ações que serão em poder da família Klein, que era detentora da Casas Bahia. Ao contrário do que se imagina, a gente ouve especialistas dizerem que esse mercado é pouco concentrado ainda. Ou seja, existem várias empresas regionais que teoricamente seriam competentes, concorrentes da Casas Bahia e do Ponto Frio. Existe um plano de expansão de vocês? De que ordem? E se há aquisições no plano de expansão? Em primeiro momento, nós vamos aguardar a aprovação do governo, né, do Ministério da Justiça, via CAD, para que possa fazer a fusão das duas empresas, para que depois a gente possa pensar em novas aquisições. Quer dizer, se nós surgir alguma coisa que a gente possa interessar em comprar alguma outra empresa, nós vamos embolar mais ainda esse processo de fusão e aquisição. Agora vamos falar um pouquinho do ponto de vista do chopeiro, do dono de shopping center. Vocês nasceram, Casas Bahia, como empresa de rua. E vocês migraram para o shopping, mas não é o foco central das Casas Bahia, nunca foi. Agora com o Ponto Frio isso muda um pouco. Agora, quanto da expansão planejada orgânica de vocês está focada em shopping centers?
À medida que forem construindo novos shopping centers, provavelmente nós deveremos participar em todos eles, ou com uma bandeira, ou com o Ponto Frio, ou com o Casa Bahia, ou mesmo, dependendo do tamanho do shopping, se comportar as duas bandeiras também. Uhum. Então, nós temos uma previsão que, para ano que vem, a maior parte das novas lojas, nos locais onde nós estamos, já serão em shopping centers. Uhum. Em cidades ou estados novos, ainda vai ser mais a parte de rua, e à medida que as cidades ou os estados criarem novos shoppings, centros de compras, nós também participaremos. Mas, em primeira instância, nos estados onde nós estamos, onde tiver shopping centers, nós estaremos dentro, ou com uma bandeira ou com outra. Vocês vão para o Nordeste? Nós já entramos no Nordeste, em Salvador. Uhum. Vamos dizer que a porta de entrada para o Nordeste, nós optamos para entrar por Salvador. E nós tivemos já, inclusive, recentemente, abrindo já mais duas lojas, e hoje já totalizam 25 lojas em Salvador e Grande Salvador. Uhum. E posteriormente nós deveremos ir para interior do estado da Bahia. Temos previsto para dia 9 de novembro já a primeira loja num shopping center em Sergipe, que é o Rio Mar. E já estamos em tratativas para o shopping center e lojas de rua também em Maceió. Uhum. Então, aos poucos, nós vamos adquirindo outros estados do Norte e Nordeste. Mas a previsão é ir crescer para o ano que vem. A prioridade, acreditamos que 60%, 70% da expansão será dirigida para os estados do Norte e Nordeste. Por último, eu gostaria de saber o seguinte. Vocês têm nas Casas Bahia uma operação Fabril, né, que não é pequena, que são os móveis, né, principalmente móveis para cozinha, dormitórios, etc. E o Ponto Frio não tem essa vocação, nunca teve, sempre foi varejo puro. Qual é o destino dessa operação? Vai continuar tendo uma operação Fabril ligada às Casas Bahia ou não? Não, vai continuar. Essa empresa, a indústria de móveis Bartira, ela vai ter, inclusive, já começamos a expandir ela para que ela atenda também as lojas Ponto Frio, uhum, onde couber o espaço de móveis. Uhum. A média das lojas de Ponto Frio, elas são bem menores do que as Casas Bahia. A média das lojas Ponto Frio está na ordem de 750 metros quadrados, e a da Casa Bahia, a média está na ordem de 1.500 metros quadrados. É o dobro, né? Então, com cada dormitório, ela demanda um espaço de 6, 7, 10 metros quadrados para expor. E com isso, ela precisa de mais espaço. De qualquer maneira, a indústria vai continuar. Na associação com o Grupo Pão de Açúcar via Ponto Frio, nós fizemos um contrato de fornecimento também para as lojas do Ponto Frio. Então, o contrato vai, provavelmente, de dois em dois anos, será renovado, mas de qualquer maneira nós temos a intenção de, inclusive, no futuro, criar novas unidades Fabris para ampliar, e uma vez que hoje a Bartira atende 525 lojas, mais 500 novas lojas que virão do Ponto Frio para serem atendidas, provavelmente vai precisar de mais uma nova unidade Fabril. Michel Klein, muito obrigado pela entrevista. Muito obrigado a você. Parabéns aí.